Mariana, uma vez eu li que os nomes de garotas que começam com a letra M são nomes de meretrizes, Marias Madalenas, Messalinas, monstras. Isso aconteceu há muitos anos atrás. Ela devia ter a minha idade, mas era a mulher mais devassa de todos os tempos. Ela vivia aqui na nossa cidade, sempre bebendo, sempre dançando. A Melissa reinava. Era uma sexta-feira santa. Em meio a todos os piores pecados que a gente pode pensar. Vem. Uma iluminada apareceu. Com uma mão, ela foi trazendo um copo com querosene. Com outro, um isqueiro. E tacou fogo na cara dela. O senhor acha que eu tô possuída? Já tem orado? Sempre. Queima meus pecados, limpa o meu corpo das tentações e dos pecados da carne.